Vamos então começar primeiro ouvindo o planeta Mercúrio. Quero brincar com ela no quintal da minha casa. Vamos agora escutar o som do planeta Vênus. O som produzido por Júpiter parece ser um dos sons mais tenebrosos do espaço. A perereca da vizinha tá sentada na minha vara. A perereca da vizinha tá sentada na minha vara.